Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 139, dos versículos 1 ao 18. Senhor, Tu me sondas e me conheces. Tu sabes o meu sentar e o meu levantar, conheces de longe os meus pensamentos. Observas o meu caminhar e o meu repouso, estás a par de todos os meus caminhos. Não havendo ainda palavra na minha língua, já tu, Senhor, a conheces toda. Por todos os lados tu me cercas e pões sobre mim a tua mão. Tal conhecimento é para mim maravilhoso demais, elevado é, não posso atingir. Para onde me ausentarei de teu espírito? Ou para onde me afastarei da tua presença? Se subir aos céus, lá tu estás. Se fizer nas profundezas da sepultura o meu leito, eis que lá estás também. Se tomar as asas do amanhecer, se for habitar nas extremidades do mar, ainda lá me guiará a tua mão e tua direita me susterá. Mesmo que eu dissesse, cubram-me só trevas e a luz se torne noite ao meu redor, as trevas não seriam demasiado escuras para ti. Antes, a noite resplandece como o dia e as trevas como a luz. Fizestes os meus rins em minha mãe, tu formastes minhas entranhas. Eu te louvarei porque singularmente me distingo entre tuas obras maravilhosas e minha alma o reconhece muito bem. O conjunto de meus ossos não te foi oculto, embora constituído em segredo e formado nas profundezas da terra. Teus olhos me viram em embrião, e o teu livro registraram-se os dias que se escoavam, sem faltar nenhum deles. Eis porque, ó Deus, são preciosos para mim os teus pensamentos, e quão grande é a soma deles. Tentasse eu decifrá-los, e se multiplicaria mais que areia. Estremeço, desperto, e ainda estou contigo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de São Mateus, capítulo 18, começando no versículo 1. Nesta hora, os discípulos se aproximaram de Jesus e lhe perguntaram, quem é o maior no reino dos céus? Ele chamou para junto de si uma criança, colocou-a no meio deles e disse, eu lhes garanto, se vocês não se converterem e não se tornarem como as crianças, não entrarão no reino dos céus. Portanto, quem se faz pequeno como esta criança, este é o maior no reino dos céus. Quem acolhe uma criança como esta, por causa do meu nome, é a mim que acolhe. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, quarta-feira, nós oramos pelos profissionais da saúde. E hoje, de forma especial, eu gostaria de colocar também os cuidadores, as cuidadoras. Aquelas pessoas que cuidam, não é? Na sua maioria, familiares, pessoas próximas, que cuidam de pessoas enfermas. Que Deus derrame também sobre essas pessoas hoje, de forma especial, bênçãos de saúde. Para que elas não percam o ânimo, a força, o vigor, a vitalidade, que elas tenham paciência, perseverança no cuidado. Oremos por elas, oremos
pelos enfermos, pelas pessoas enfermas. Oremos. Amado Deus, abençoa e protege os profissionais, as profissionais da saúde. Médicos, médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares, cuidadores, cuidadoras, profissionais de apoio. Abençoe e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs, postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada uma dessas pessoas que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no cuidado e confiança em Ti, Senhor. Amém. Hoje, lembrado, né, pela leitura do Evangelho, oremos também pelas crianças. Vamos orar pelas crianças também, hoje, de forma especial. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, pelas crianças que sofrem abusos em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas, pelas que vivem sem conhecer a luz do Teu amor. Capacita o Teu povo, Senhor, a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas. No nome de Jesus. Amém. Façamos agora uma oração por saúde. Lembremos, coloquemos diante de Deus as pessoas enfermas, né? As pessoas vítimas da Covid-19. Mas não só. Coloquemos todas as pessoas que estão doentes na carne, na mente, no espírito. Aquelas pessoas que precisam de cura na alma. Pessoas que, pelas circunstâncias da vida, foram e estão machucadas, feridas. Oremos, Senhor, pela saúde física, mental, emocional e também espiritual. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós Tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós Teus filhos e filhas em Teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós Tuas bênçãos e dons benditos. Que as bênçãos da saúde, segundo Tuas infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Irmão e irmã, coloco diante da presença de Deus, em Sua infinita misericórdia, infinita compaixão, as pessoas que agora, Senhor, escutam este ofício. Assim como os pedidos de oração no chat, nos comentários dos vídeos, as pessoas que entram em contato comigo e me pedem oração. Oremos.
Oremos pelas pessoas enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia, Senhor, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti e de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos agora a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Guia-nos, Senhor, durante o dia e guarda-nos enquanto dormimos. Que em nosso despertar vigiemos com Cristo e no silêncio da noite descansemos em paz. Em paz nos deitaremos e descansaremos, pois só Tu, Senhor, nos fazes habitar em segurança. O Senhor está aqui. Seu Espírito está conosco. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Recebam todos e todas a bênção de Deus. O Senhor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, nos abençoe e nos guarde, agora e para sempre. Amém.